Agora se vai reunir. Durante muitos anos, somente os homens falavam de aborto na mídia. Queria lhe pedir, Dr. Norman, que está aqui comigo, para falar desses casos desesperados. Por favor, doutor, gostaríamos de saber. O senhor tem razão, padre, de falar de medidas desesperadas, porque eu não acho certo que mulheres solteiras ou casadas queiram abortar sob o pretexto de que não querem filhos. Na época dessa entrevista, o Código Penal, que datava de 1942, previa uma interrupção da gravidez somente em caso de risco de vida da mulher. Muitos cantões aplicavam essa lei restritiva. 19 cantões suíços são contra a legalização do aborto. Isso causa problemas. Todo ano, muitas mulheres grávidas viajam para os cantões mais liberais para abortar. A alternativa era o aborto ilegal em uma clínica particular para aquelas que podiam. Ora, o aborto clandestino em que as mulheres arriscavam a vida foi denunciado pela primeira vez nesse filme na Suíça, em 1929, pelo pioneiro diretor russo Sergei Eisenstein. Em 1971, foi lançada na Suíça a primeira iniciativa pela legalização do aborto. As mulheres tinham acabado de ganhar o direito de voto, mas a iniciativa foi rejeitada. Houve, então, uma segunda votação 6 anos depois. Por ou contra, a questão do prazo será essencial no voto sobre a legalização do aborto. Como você vai votar dentro de 10 dias? Este é o tema em debate esta noite. Vamos ouvir os que são favoráveis e estão em campanha há 3 meses e, do outro lado, os que se opõem claramente a essa solução liberal. Finalmente, as mulheres podem falar. Tudo o que queremos é o direito de escolha. Desde o momento da concepção, existe um ser humano único e insubstituível. Foi preciso esperar até 2002 para a legalização do aborto até 12 semanas de gravidez aprovada em votação nacional.